Tá no ar. Já começamos? Sim, já Oi, começou. sim, já começou, né? Boa tarde a todos. Primeiramente, agradeço o convite que me foi feito pelo comitê organizador desse 6º Congresso Internacional de Direito Tributário da BDF, nas pessoas dos professores Heleno Torres, André Gomes de Oliveira, da querida e incansável Dani Brigagão, Gustavo Brigagão. Enfim, de todos aqueles que se envolveram e continuam envolvidos com a organização do evento. O Congresso homenageia a ministra Regina Helena, que possui vasto conhecimento e dedicação intensa ao direito tributário. É uma merecidíssima homenagem. Os palestrantes do nosso painel, em especial, são tributaristas que muito admiro, né? Dispensam apresentações. E eles tratarão agora, aqui no painel 17, da tributação dos serviços personalíssimos, né? Um tema que passa pelas normas previstas no artigo 129 da Lei 11.196 de 2005, que é a Lei do Bem, né? É um dispositivo que já foi objeto de análise no CARF, já foi objeto também de debates no, nos tribunais superiores. Apesar de ser uma norma já vigente há mais de 15 anos, ainda há um forte debate sobre o comando do artigo 129, né? As dúvidas giram em torno de que medida que essa regra trata da interseção dos princípios da livre iniciativa, livre concorrência, das relações trabalhistas, a relação entre o prestador do serviço e a pessoa jurídica contratante, né? E ainda com o direito previdenciário, o direito tributário. Dúvidas há se elas se aplicam aos artistas, aos atletas, aos apresentadores, aos famosos, aos não famosos. Sem dúvida, é um tema muito rico, né? Estamos diante de temas e de debates ainda intensos, e estamos todos muito curiosos para saber a opinião de cada um dos nossos palestrantes sobre esse tema. Então, vamos começar agora pelo doutor Alexandre Evaristo Pinto, que é conselheiro titular da primeira turma da Câmara Superior de Recursos Fiscais, do CARF. É presidente do Aconcarf, que é a Associação dos Conselheiros Representantes dos Contribuintes no CARF, doutor em Direito Econômico, Financeiro e Tributário pela USP e doutorando em Contabilidade e Controladoria pela USP. Passo a palavra ao Alexandre. Obrigado, Catarina. Bom, em primeiro lugar, boa tarde a todos. Uma grande alegria estar presente mais uma vez no Congresso da BDF, uma das instituições mais tradicionais, a mais antiga de direito tributário no Brasil, e que faz um papel fundamental, né, para divulgação, disseminação do ensino e da cultura do direito tributário e financeiro. Então, parabenizo a todos os organizadores, nas pessoas da Catarina, que preside a mesa aqui, assim como também os professores Heleno Torres, professor Gustavo Brigagão, Dani Brigagão, dentre tantos outros. E alegria também por estar ao lado aqui, também de, tal qual a Catarina falou, também a admiração é recíproca aqui, estar ao lado do professor Hugo Segundo, professor Clécio, professor Gustavo Amaral, da própria Catarina. Então, uma grande alegria poder estar presente nessa mesa. Eu trouxe aqui uma apresentação, então, Catarina, eu vou compartilhar a tela. Só um minutinho. Estou compartilhando a tela, imagino que vocês estejam vendo, mas ainda não deve estar no modo apresentação, né? Vou colocar no modo apresentação agora. Vocês estão vendo no modo apresentação? Só me confirmem. Tá ótimo. Perfeito, né? Bom, então, para essa primeira parte da palestra, a gente vai falar sobre a substância e a caracterização dos serviços personalíssimos. Bom, primeiro ponto que a gente vai se deparar é: pode uma pessoa física se utilizar de uma pessoa jurídica para prestar serviços? Essa é uma situação que seria proibida, permitida? Ou a gente estaria eventualmente diante de um planejamento tributário abusivo ou de uma simulação? Bom, o fato é que as pessoas jurídicas, elas não têm uma existência física diferente de um indivíduo, né?
Então, as pessoas jurídicas, para que elas exerçam as suas atividades, elas vão precisar necessariamente de força de trabalho, ali, de pessoas físicas. E a gente sabe que a carga tributária entre uma tributação da pessoa física e da tributação da pessoa jurídica pode ser bastante diferente, a depender do modo, né, do regime escolhido. Geralmente, quando a gente está falando de pessoas físicas que constituem pessoas jurídicas para prestação de serviços personalíssimos, a gente está comparando a carga tributária da prestação de serviços na pessoa física, que a gente tem uma tabela progressiva cuja alíquota máxima é 27,5%, com uma pessoa jurídica que vai se enquadrar ou no regime do Simples Nacional ou no regime do lucro presumido e aí, consequentemente, com o regime do PIS e COFINS cumulativo e um eventual ISS. Nessas situações, tanto no Simples Nacional, né, na maior parte das vezes, e no lucro presumido, com essa combinação PIS e COFINS cumulativo e ISS, a carga ainda vai ser menor do que os 27,5% da pessoa física. Então, há um grande incentivo econômico, vamos dizer assim, para que seja constituída uma pessoa jurídica. A gente também não encontra nenhuma proibição legal para essa constituição de uma pessoa jurídica. Então, a gente está no direito privado, né? A gente tem aquela premissa básica de que o que não é proibido é permitido, né? Então, a gente está dentro desse modal deôntico da permissão. Então, a princípio, uma pessoa física pode sim se utilizar de uma pessoa jurídica para prestar serviços. Pode ocorrer alguma hipótese mais abusiva, eventualmente, uma simulação. Eventualmente pode acontecer uma situação assim, dependendo do caso concreto, de algumas características. Se for, por exemplo, uma relação de emprego que está travestida de uma prestação de serviço entre duas pessoas jurídicas, a gente pode eventualmente tratar, mas aqui eu não vou qualificar taxativamente que é um planejamento abusivo ou uma simulação, mas a gente está diante de uma situação em que pode ter uma contestação. Bom, um ponto relevante para toda essa discussão surgiu com a Lei 11.196 de 2005. A Lei 11.196 de 2005 ela é a conhecida Lei do Bem, ela surgiu da MP do Bem, na Medida Provisória do Bem. E ela vai trazer uma série de incentivos fiscais, a maior parte relacionados à pesquisa e desenvolvimento. E lá nós temos também um artigo que distou um pouquinho do restante da lei, mas também traz uma previsão aqui que tenta aclarar essa dúvida até então existente, que é o artigo 129. E o artigo 129, de certa maneira, ele vai permitir que serviços intelectuais sejam prestados por pessoa jurídica. E ele vai distinguir pessoas, serviços intelectuais são aqueles de natureza científica, artística ou cultural. O próprio artigo 129 vai dizer prestados em serviço em caráter personalíssimo ou não. Então, tem essa previsão também de ser em caráter personalíssimo ou não, ou seja, quando o próprio sócio ele se obriga a prestar o serviço por meio do contrato da prestação de serviço, e pode ter ou não a designação de obrigação a sócios ou empregados. Então, essa lei, para nós aqui, ela é central, né, esse dispositivo normativo, o artigo 129. A constitucionalidade dele foi discutida no âmbito da ADC 66, e foi reverberada. Então, a gente tem esse dispositivo como constitucional. E o âmbito de aplicação dele ainda pairam algumas dúvidas, tá? Como ele é um dispositivo que fala que pode, fica a dúvida para os períodos anteriores. Então, a gente tem ainda um contencioso de períodos anteriores a 2005, em que se discute se a lei, o artigo 129 da Lei 11.196, é interpretativo ou não. Para os períodos posteriores, ninguém tem dúvida de que se aplica, mas para os períodos anteriores, há esse posicionamento se teria caráter interpretativo ou não, com uma certa preponderância nas decisões administrativas, no sentido de que não tem. E aí, falando especificamente dos desportistas, já que os desportistas possuem uma lei específica, aqui eu vou falar um pouquinho só da Lei Pelé, tá? A Lei Pelé é a Lei 9.615 de 98, ela vai regular
os contratos de desporto, né? Não só dos atletas de futebol, mas também qualquer desportista. E no âmbito da Lei Pelé, uma característica que era bem interessante é a questão da previsão do direito de imagem. Era muito comum que os jogadores de futebol eles tivessem uma remuneração por salário bastante baixa, essa como contrato de trabalho, relação de emprego, paga pelo clube, e um percentual muito maior como direito de imagem. Então, existia uma desproporção bastante relevante entre o direito de imagem como uma forma de você remunerar o atleta. Isso caiu, tá, em 2011. Em 2011, a Lei Pelé foi alterada e foi incluído esse artigo 87A, e o 87A ele trouxe uma limitação. Então, do total da remuneração, que é salários mais os direitos de imagem, o direito de imagem está limitado só a 40% do total. Então, não dá mais para fazer aquela desproporção que a gente tinha. Hoje, essa proporção ela tem essa limitação. E, além disso, outro ponto que é interessante do artigo 87A é que houve uma previsão específica de que a cessão ou exploração do direito de uso de imagem poderia ser objeto de um contrato distinto. Então, com isso, surgiu essa previsão clara e expressa do direito de imagem. Bom, postas as principais bases normativas do que diz respeito a esse cenário, o que acontece? O principal âmbito de discussão das discussões sobre a possibilidade ou não acaba sendo o CARF, né? Desde os tempos em que ainda era o Conselho de Contribuintes. Então, a gente tem alguns chamados casos mais clássicos, eu chamei de clássicos aqui no sentido de que são casos julgados ainda no âmbito do Conselho de Contribuintes ou no CARF, no seu regramento e regimento anterior. Então, eu marquei aqui só para facilitar os casos que estão com a letra vermelha, eles foram desfavoráveis ao contribuinte, ao passo que os casos marcados com a letra verde, né? Eles foram favoráveis ao contribuinte. Nesses casos clássicos, a gente pode ver aqui, basicamente, que as autuações elas acabam se dirigindo ou sobre desportistas ou sobre artistas de televisão, apresentadores aqui. Então, dentre os apresentadores, a gente tem aqui Ratinho, Angélica, Domingos Meirelles, Alexandre Garcia, Renato Machado, a Leilani, Neubarf, dentre as atrizes, né, a Cristina Oliveira, a Natália Timberg, e também alguns desportistas ou do setor do esporte, né, como o Felipão, o técnico, Donizete Oliveira, jogador, o Guga, tenista. E o que acontece com relação a esses casos? Esses casos, a maior parte deles, as autuações eram anteriores ao artigo 129 da Lei 11.96 de 2005. E ainda que anteriores, os julgados eles foram posteriores à lei. Então, fez parte da argumentação dos contribuintes o caráter interpretativo do artigo 129, mas não preponderou. Em todos esses casos, entendeu-se que 129 só se aplicaria de 2005 para frente. E cada caso aqui tem alguma particularidade, tá? Nem todos os casos são profundamente iguais. Então, em alguns dos casos, por exemplo, o caso Felipão, um dos mais clássicos, era uma sociedade entre o Felipão com 90% e a sua esposa com 10%. A prestação era exclusiva para o Palmeiras como treinador. Tinha uma cláusula contratual prevendo isso. Essa exclusividade daria o caráter de serviço personalíssimo e já que antes da lei foi entendido como um caráter, então, de rendimento da pessoa física e não da pessoa jurídica. Vale notar também que o Felipão só emitia notas para o Palmeiras e era só a nota dele, não da comissão técnica dele. Ou seja, uma eventual estrutura jurídica e negocial diferente poderia ter um resultado distinto. Caso Ratinho, também, dizia respeito à época que o Ratinho era contratado tanto da TV Record quanto do SBT. Também era uma sociedade com a esposa. O caso Donizete Oliveira era um caso um pouco pior. Era um caso que o Cruzeiro indicava, quando contratava um jogador, uma pessoa jurídica formada por diversos jogadores que tinha uma rotatividade grande diante da rotatividade dos jogadores,
e o Donizete entrava nessa entidade e recebia o seu direito de imagem por lá. E aí foi entendido, nesse caso, com uma fraude, foi até mantida a multa de 150%, que é uma exceção aqui, diante do todo, e não foi deixado aproveitar os tributos que foram recolhidos na pessoa jurídica. Mas a gente também tem casos positivos aqui. A Natália Timberg e a Leila Neubarf foram positivos. Bom, em 2015, a gente teve uma grande alteração no CARF por conta da Operação Zelotes, então teve uma mudança no número de turmas, na própria composição das turmas, que foram de 6 para 8 julgadores, e também foi um período que a gente enfrentou uma série de autuações relativas, sobretudo, né, a jogadores de futebol. Então, temos alguns casos bem bastante famosos aqui. Um dos primeiros que foram enfrentados foi o caso do Alexandre Pato. E o Alexandre Pato, ele teve uma parcial vitória aqui. Com relação aos patrocínios, foi entendido que sim, poderia ser recebido na pessoa jurídica, já que eram de diferentes fontes ali, Nike, dentre tantas as outras. Por sua vez, com relação aos direitos de imagem, foi entendido que aquilo teria uma natureza quase que salarial. Portanto, não faria jus. Também, né, outro caso famosíssimo é o caso do Neymar. O Neymar foi um caso que foi praticamente ele ganhou em quase tudo, né? E foi entendido no caso dele que, ainda que muitos dos contratos exigissem a presença do Neymar, fossem contratos que tivessem aquele caráter personalíssimo, tinha necessidade de anuência dele, mas tanto a publicidade quanto o direito de imagem, no caso do Neymar, foram considerados passíveis de tributação na pessoa jurídica. Depois aqui a gente tem uma série de casos que foram um pouquinho negativos, né? Um diz respeito ao jogador Edinho. No caso do Edinho, um dos fatores que pesou bastante foram os valores serem fixos, pago pelo clube a título de direito de imagem. No caso do Neymar, só dando um passo antes, o Neymar também é um bom caso porque o contrato, praticamente todo ele, era posterior àquela alteração da Lei Pelé. Então, foi expressamente utilizada a Lei Pelé como argumentação. O Dario Conca, ele ganhou na turma ordinária, mas acabou tendo ali a reversão daquela decisão no âmbito da Câmara Superior. O mesmo vale para o Cuca, treinador. E aí, mais uma vez, um dos fatores preponderantes para a sua derrota foram os valores fixos, no que diz respeito ao direito de imagem. O caso do Guga, que na turma ordinária havia sido perdido no âmbito do antigo CARF, vamos dizer assim, agora no âmbito do novo CARF foi julgado na Câmara Superior. Esse foi um caso até curioso, porque o próprio Guga, ele tem um carisma tão grande que ele foi chamado a sustentar, foi usado como estratégia. Ele foi chamado a sustentar lá no CARF e mesmo assim perdeu, tá? O caso do Guga, a meu ver, foi uma perda de certa maneira injusta, na medida que o caso do Guga tinha bons elementos. Não é aquele caso do jogador de futebol que recebe de uma única fonte, que é o clube que o paga, eram de diversos patrocinadores. O caso do Guga, o irmão dele, que era o sócio, tinha uma formação em administração esportiva, então tinha alguns fundamentos bastante interessantes, ainda que fosse anterior à lei, o artigo 129 da lei 11.96. Mas mesmo assim perdeu. Curiosamente, foi até utilizada a expressão por uma conselheira fazendária de que pessoa jurídica não veste o boné de patrocinador, o que mostra ainda um certo preconceito, né? Tivemos o caso do Deco, jogador de futebol, também perdeu. O Fred, na época atacante do Fluminense, né? Hoje também. O caso dele ganhou, esse daí foi de minha relatoria, mas nesse caso foi mais por conta da autuação não ter sido feita da melhor maneira. Ela partiu de uma premissa de que não poderia nunca o direito de imagem ser transferido para uma pessoa jurídica. Então, mas no caso do Fred é bastante interessante, né? Porque no próprio voto eu vou demonstrar que, a depender do jogador, e o Fred é um exemplo disso, o Neymar muito mais, você tem um potencial do direito de imagem que é gigantesco. Então, no caso específico, você tinha ali, por conta dele, a exposição dele nos jogos de futebol, nos videogames, cartola, né? Você tinha álbuns de figurinha, ele participando do programa de sócio-torcedor.
como o garoto propaganda, e mostrando o crescimento em decorrência. Então, tem alguns pontos bastante interessantes. Ricardo Berna, também do Fluminense, perdeu. E aí, nesse final aqui, trazendo alguns casos que estão mais próximos da nossa realidade, né? Aqui são dois professores que atuam como árbitros, né? E os dois professores tiveram, o professor Gustavo Tepedino, entendeu-se que a arbitragem não poderia ser faturada em nome da pessoa jurídica, já que seria exclusiva da pessoa física, e no caso do Pedro Batista, foi decidido favoravelmente, no sentido de que pode ser feito no âmbito da pessoa jurídica, sim, ainda que o árbitro seja uma pessoa física. Então, eu ainda percebo um grande preconceito por parte das autoridades fiscais e por parte também de alguns julgadores, no sentido de entender que a pessoa jurídica não é uma realidade. Ela é uma mera máscara, né, que nós, pessoas físicas, vamos usar para cometer alguns atos ali, né, nesse caso, prestação de serviço. Então, extremamente comum aqui que um serviço de advocacia pode ser, ainda que o advogado seja uma pessoa física, ele vai prestar através de uma sociedade, né, de um escritório de advocacia, e não há por que ter diferença com relação a um árbitro. Então, aqui, só para mostrar, né, um pouquinho de como está a evolução desses precedentes, ainda há muitos passos a serem tomados. E, com base nisso, né, para também não tomar mais tempo, eu encerro minha apresentação agradecendo mais uma vez pelo convite. Muito obrigada, Alexandre. Como sempre, uma exposição excelente. Você conseguiu aí passar pelos casos concretos, né, que vivenciou ali no CARF, julgados que trouxeram não só a aplicação intertemporal do artigo 129, mas também o caráter interpretativo ou não do dispositivo. Passou também pelos julgados que trataram de artistas famosos e de jogadores famosos, e agora pelo final também da aplicação do 129 aos árbitros, né? E aí árbitros nós voltados aí para a aplicação, para o julgamento, na verdade, fora do, nas câmaras de arbitragem. Então, agradeço muito sua exposição. E vamos passar agora para a exposição do Dr. Clélcio Santos Nunes. Ele é doutor em Direito pela UNB, mestre em Direito pela Unisantos, especialista em Direito Tributário pela PUC de São Paulo, conselheiro do CARF, professor do mestrado da Universidade Católica de Brasília e da graduação do Centro Universitário de Brasília. O Dr. Clélcio vai falar sobre a pejotização e efeitos da decisão do STF. Passo a palavra ao Dr. Clélcio. Muito obrigado, Catarina. Bom, em primeiro lugar, muito boa tarde a todas e a todos que nos assistem. Eu quero, antes de mais nada, agradecer imensamente o convite que me foi feito para participar desse grandioso evento de direito tributário, que é o 6º Congresso Internacional de Direito Tributário, organizado pela BDF, né? E que nesta edição vai tratar do tema central segurança jurídica, estabilidade, integridade e coerência, e aproveita para homenagear a ministra Regina Helena Costa. Como já foi dito aqui, de fato é uma homenagem muito merecida, especialmente porque a ministra tem uma dedicação de anos nas discussões tributárias e, portanto, nós todos aqui rendemos em conjunto essa homenagem à ministra Regina Helena Costa. E quero também aproveitar para agradecer a organização do evento pelo convite, e o faço na pessoa do professor Heleno Torres, que muito gentilmente me formulou o convite e que me deixou bastante honrado. Quero também aqui cumprimentar todos os meus colegas de mesa, eu não diria, né, mas de tela. Então, aqui ao Gustavo Amaral, Alexandre Evaristo, ao amigo Hugo Segundo, com quem já tive a oportunidade de dividir essa tarefa, né, de fazer palestras online, e também a nossa presidente, Catarina Borzini. Então,
Então, um abraço em todos. E o tema que me foi proposto foi exatamente esse que a nossa presidente acabou de mencionar, né? Pejotização, efeitos da decisão do STF, né? Eu tinha preparado aqui uma apresentação por slides, né, para mostrar, mas eu vou até dispensá-la, presidente, porque essas apresentações às vezes travam, e aí eu vou me embananar todo aqui para tentar resolver o problema, então eu acho melhor contar aqui com a retórica do professor, né? E eu espero que vocês me acompanhem aí, qualquer dúvida eu posso voltar aos temas sem nenhum problema. Mas o primeiro ponto aqui que eu gostaria de salientar dessa minha apresentação tem a ver com dois conceitos que me parece que se interligam, né? Primeiramente, o conceito de pejotização, né? E depois o de terceirização. Por que que eu vou atrelar uma coisa à outra? Porque como o tema da minha exposição é tratar dos efeitos, eu penso que tem uma interseção entre os efeitos da pejotização e da terceirização, e essa interseção está exatamente numa eventual economia tributária que se pode ter com o não recolhimento de contribuições patronais para a Seguridade Social. Então, acho que aí tem um ponto de interseção e que é relevante a gente meditar sobre os efeitos disso. E eu começaria dizendo, então, o que, que significa pejotização, né? É óbvio que pejotização é um neologismo para tentar designar uma situação em que uma pessoa física que poderia trabalhar para uma pessoa jurídica ou até para uma outra pessoa física, como pessoa física, se converte em pessoa jurídica. Aliás, isso já foi muito bem exposto e explicado pelo palestrante que me antecedeu, o doutor Alexandre. Os objetivos, claro, com esse tipo de conversão, é trazer algum tipo de economia, tanto do ponto de vista fiscal, quanto também do ponto de vista empresarial, das relações negociais, né? A gente não pode desconsiderar que fazer gestão de pessoal, né? Ainda que se trate de um público mais seleto, mais específico, como é o caso de artistas, né? Jogadores de futebol, técnicos, etc., apesar dessas especificidades, tem que se fazer essa gestão de pessoal. Isso pode trazer algumas complicações. Então, em razão de estratégias econômicas, empresariais e fiscais, né, essa conversão começou a ser feita. Hoje ela está legitimada juridicamente pelo artigo 129 da Lei 11.196, a chamada Lei do Bem, já tratada aqui, de modo que há hoje um amparo no direito positivo, né? E outro conceito que eu queria tratar é o de terceirização e por que que esses conceitos conversam, né? Porque terceirização é um instituto também já conhecido, especialmente do direito do trabalho, porque desde 1974 existe uma lei, que é a Lei 6.019, e essa lei já previa a possibilidade de terceirização de mão de obra em alguns casos, não é? Esse tema acabou passando, né, pelo crivo do Tribunal Superior do Trabalho, que editou uma súmula conhecidíssima, que é a súmula 331 do Tribunal Superior do Trabalho, que trata de terceirização. Quem já esteve na administração pública, como foi o meu caso, sabe bem, né, lida bem com essa questão da súmula 331, porque a administração é uma das principais entidades que realiza a terceirização, pela óbvia razão de que a administração, a sua atividade fim é atender a população, não é? E para atender a população, uma série de atividades meio precisam ser também feitas, realizadas no âmbito da administração, para que se possa criar um ambiente adequado, né, para o exercício da sua atividade finalística. E eu me refiro aos serviços de segurança, né, serviços de limpeza, que são muito importantes, obviamente, para o ambiente de trabalho. E depois o Tribunal Superior do Trabalho acabou estendendo esse entendimento também para as atividades privadas, de modo que as empresas também puderam terceirizar a mão de obra, sempre com esta ótica, né, de que a terceirização valia apenas para a atividade meio. Com a lei da reforma trabalhista, e eu me refiro à Lei 13.467, de 2017,
houve uma alteração feita pelo artigo 2º, né, da Lei da Reforma, na Lei 6.019, lá de 74. E essa alteração foi objeto de muita discussão, de muita polêmica, né? Acho que todos aqui se lembram, quando se discutia a reforma trabalhista, que era exatamente esse ponto referente à possibilidade de se terceirizar a atividade fim, né, das empresas. Depois de muito embate político, acabou passando, né, o dispositivo legal que permite a terceirização de atividade fim. Então, qual é o cenário que nós temos hoje, né? No campo da pejotização, o artigo 129 da Lei 11.196 permite esse tipo de contratação para aqueles casos bem específicos de artistas, atletas, etc. E a terceirização de mão de obra, tanto para atividade meio, que já valia desde a súmula 331 e da Lei de 74, e agora a possibilidade de se terceirizar a atividade finalística das empresas. Muito bem. Como já foi dito aqui, eu só queria reforçar, esses dispositivos legais, especialmente o artigo 129, né, da Lei do Bem, foi, por assim dizer, validado pelo Supremo Tribunal Federal por intermédio da ADC número 66, que declarou a constitucionalidade do dispositivo. O Supremo Tribunal Federal, nesse precedente, né, basicamente sustentou a tese da legitimidade do artigo 129 no argumento de que a livre iniciativa, que é um dos pilares da economia brasileira, não tem ou não possui, pelo menos nesse tocante, qualquer tipo de óbice, né? De modo que as empresas poderão fazer as melhores opções de mercado para que o seu negócio seja um negócio eficiente, né? E nisso vai aí a possibilidade de se contratar, por assim dizer, por meio de pessoas jurídicas, essas atividades que estão lá descritas no artigo 129, né? Então, diante da ausência, né, de um óbice constitucional, não haveria nenhum problema em o legislador regulamentar esse tipo de contratação. Então, assim se decidiu lá na ADC 66. E no caso da terceirização de mão de obra, a gente também tem um precedente, dois que me parecem ser os mais relevantes. Primeiramente, a DPF 324 e depois o RE 958-252, o RE com repercussão geral. E o que o Supremo Tribunal Federal, então, decide nesses dois casos, né? Que a terceirização de mão de obra, ela é também compatível com a Constituição, tanto de atividade meio, que algo que já estava legitimado pelo TST, e também a atividade fim, já após o advento da Lei da Reforma Trabalhista. Então, hoje, o cenário que nós temos é de segurança jurídica, vamos dizer assim, em relação a esses dois tipos de contratação. E isso vem respaldado por decisões do Supremo Tribunal Federal. Muito bem, então, quais são os efeitos que a gente pode já constatar e alguns que a gente pode até já se adiantar, né, para prever desse cenário que nós temos hoje com relação a esse assunto? Bom, olha, primeiramente, alguma coisa já foi até tratada aqui, muito bem exposta pelo Alexandre, né, antes de mim. A Receita Federal, né, a administração tributária, tem um olhar diferente, obviamente, para esse tipo de planejamento tributário ou de contratação, entendendo que isto pode escamotear uma relação de emprego ou uma relação de trabalho, e por esse motivo, né, descaracteriza essa contratação e faz o lançamento, né, das contribuições para a Seguridade Social, especialmente a patronal, quando esse tipo de situação é constatado. Claro que isso vai gerar um contencioso administrativo, que, aliás, já está sendo gerado. Os precedentes até já foram expostos pelo Alexandre, de modo que essa questão, se antes ela já tinha algumas fragilidades, depois das decisões do STF, especialmente da ADC 66, parece-me que a tendência deveria ser de se consolidar o entendimento de que, pelo menos com relação à pejotização, o artigo 129 da Lei do Bem, esta questão se resolveu,
né? Quer dizer, essa questão estaria resolvida, não caberia mais à administração tributária, salvo realmente casos muito específicos em que ficasse evidenciada a fraude ou ficasse evidenciada qualquer tipo de utilização indevida da pessoa jurídica com o objetivo de se cometer sonegação fiscal ou qualquer outro tipo de infração contra a legislação tributária. Quer dizer, mas a gente está falando de algo muito residual. O fato que essas autuações me parecem que não têm mais sentido a partir da decisão do Supremo Tribunal Federal que valida o artigo 129. Portanto, é uma contratação que pode ser feita, não pode mais a administração tributária usar como argumento para descaracterizar o planejamento tributário, que ali, haveria ali uma relação de emprego e uma contratação indevida. Então, isso no tocante à pejotização. Quanto à terceirização de mão de obra, as minhas preocupações são muitas, né? Especialmente em relação à atividade fim. E digo isso porque nós sabemos da prática, né, das relações trabalhistas, que só é vantajoso para uma empresa terceirizar mão de obra se essa mão de obra for mais barata. Não tem explicação, né? Quer dizer, por mais que se diga assim, é esse o entendimento do Supremo Tribunal Federal na DPF 324, né? Que não podem, um dos mecanismos para se tentar preservar os direitos do trabalhador seria estabelecer ao contratante que ele observasse a idoneidade econômica, né, da empresa contratada, que é a terceirizada, e também o fato dele responder subsidiariamente pelos encargos trabalhistas. Mas esse não me parece ser o ponto principal, até porque isso já era resolvido na súmula 331, que me parece que está por trás aí das questões trabalhistas, é a precarização da mão de obra, que pode acontecer a partir desse permissivo aí legal e a decisão do Supremo convalidando da possibilidade de terceirizar mão de obra finalística. Então, eu acho que esse é um ponto que eu acho que tem que se ficar atento. O outro, que aí esse me pareceu o mais grave de todos, é com relação à Previdência. Bem, como nós sabemos, com essa possibilidade de terceirização de mão de obra e também da pejotização, e aí, como eu disse no começo, não tem um ponto de interseção entre os dois conceitos, nós temos aí um cenário de queda de arrecadação de contribuição patronal. E é uma queda significativa. Eu fui fazer alguns estudos, até por conta desse evento aqui, e nesses estudos, não dá tempo, porque a gente tem pouco tempo para tratar do assunto, não dá para expor tudo isso. Mas o que eu observei, né? Quer dizer, a contribuição patronal é a grande fonte de arrecadação de Seguridade Social. Cerca de 700 bilhões de reais são arrecadados por ano de Previdência, e 400 bilhões é de contribuição patronal. Então, quando a gente fala num cenário, né, de pejotização, né, que levaria a uma queda da arrecadação dessa contribuição patronal, e de terceirização, as estimativas é de realmente uma queda abrupta de arrecadação, o que compromete cada vez mais o cenário futuro da Previdência Pública no Brasil. Então, acho que isso é uma questão que a gente deve se preocupar, né? Especialmente quando se vem de uma reforma da Previdência, em que o principal mote para essa reforma é exatamente o fato de que, do ponto de vista atuarial, a Previdência poderia não se sustentar no futuro, se é que está se sustentando no presente, né? Então, já tem toda essa discussão bastante complexa. Mas aí vem outras preocupações também, né? Aí, o que se argumenta? Bom, tudo bem. Então, se pejotização é possível e se terceirização de mão de obra finalística também é permitida, isso leva a uma queda de arrecadação de contribuição para a Seguridade Social patronal, a solução, então, é criar medidas compensatórias. Então, aí a Previdência não tem perdas, né? Bom, sim, isso é cumprir a lei de responsabilidade fiscal, em certa medida, e é um raciocínio lógico, né? Óbvio. A questão é que medidas compensatórias são essas, né? Então, uma das medidas que se propõe seria, então, vamos aumentar a carga, né, de contribuição sobre faturamento e receita. Então, a gente está falando aí de PIS e COFINS. Aí se passa uma régua horizontal em que todas as empresas, portanto, serão agora obrigadas a
pagar uma contribuição majorada sobre faturamento e receita. Isso já viola qualquer princípio de equidade, né? Porque, vejam, as empresas que não terceirizaram mão de obra terão a mesma consequência tributária, né? Que é pagar mais tributos sobre receita e faturamento. Então, isso viola qualquer princípio de equidade em matéria tributária, que eu já acho questionável. Uma outra medida seria, então, vamos fazer o seguinte, a gente aumenta a tributação sobre consumo e esse aumento de tributação sobre o consumo é repassado depois para a Seguridade para poder fazer a devida compensação. Aí a medida me parece mais desastrosa ainda, porque se a gente já se queixa no Brasil, que isso é uma constatação evidente, óbvia e notória, que nós temos um sistema de tributação absolutamente regressivo, né, em que, em razão da forte tributação sobre o consumo, os mais pobres pagam mais tributos proporcionalmente em relação aos mais ricos, a gente está só acirrando mais ainda este problema. Então, não me parece ser uma saída adequada do ponto de vista da progressividade de um sistema tributário. E com uma coisa pior ainda, com um efeito social pior ainda, que é exatamente o seguinte ponto. Ora, hoje, no Brasil, boa parte dos trabalhadores está na informalidade. Esse trabalhador que está na informalidade é um dos mais afetados com a alta tributação sobre o consumo, porque ele compromete quase 50% da renda dele com pagamento de tributos. E esse que está na informalidade, ele tem inúmeras dificuldades de gozar dos benefícios da Previdência Pública, exatamente porque ele não está contribuindo. Então, a gente está empurrando uma conta para uma categoria de trabalhadores pagar, né, para poder compensar eventuais perdas, né, de arrecadação da Previdência, e esse é o que menos tem chance de gozar dos benefícios da Previdência no futuro. Então, o resumo da ópera, né, eu sei que está chegando aqui ao meu tempo, se é que eu já não ultrapassei, desculpe. Bom, passaram os 15 minutos, já fui advertido aqui pela presidente, me desculpe, é que eu me descontrolei aqui no tempo. Então, o resumo da ópera, o que nós temos? Nós temos hoje uma legitimação legal, né, da pejotização e da terceirização de mão de obra, de atividade finalística, com a convalidação de entendimentos da Suprema Corte. A minha preocupação é a seguinte, em relação à contratação de profissionais, artistas, jogadores de futebol, técnicos de futebol, etc., aí me parece que esse tipo de contratação tem suas peculiaridades e é muito razoável que haja um tratamento diferente nesse tipo de contratação. Então, eu não me preocuparia tanto com essa questão da pejotização e eu acho que hoje ela está legitimada. Preocupação maior seria com a terceirização, especialmente de atividade finalística, porque os impactos previdenciários que ela pode trazer são realmente muito deletérios para a sociedade. Então, com isso, presidente, pedindo inúmeras desculpas por ter ultrapassado meu tempo, eu encerro aqui a minha exposição e fico à disposição para eventuais questionamentos, perguntas e comentários. Muito obrigado. Muito obrigada, Cleusso. Realmente, sim, por mim, eu teria continuado a sua palestra até o final do dia, porque, na verdade, foi muito esclarecedora, trouxe aí um conceito também de pejotização, de terceirização, trouxe aí a interseção entre o direito do trabalho previdenciário, passou pela súmula 331 do TST, enfim, trouxe ali o ADC 66... trouxe uma opinião muito clara, né, sobre o que diz respeito à própria pejotização e o posicionamento da STF, o marco do posicionamento na ADC 66. Por mim, teria continuado durante muitas e muitas horas. A grande questão é que eu recebi várias advertências da ABDF que a gente precisaria cumprir o nosso horário. Então, o intuito é justamente esse, né? Então, agora teremos o prazer de ouvir o doutor Gustavo Amaral. Ele é doutor e mestre em Direito Público pela UERJ, conselheiro da ABDF, procurador do Estado e sócio do escritório Paulo César Pinheiro Carneiro, advogados, e vai falar sobre a desconsideração da personalidade jurídica na jurisprudência do STF. Passo a palavra ao doutor Gustavo. Bem, agradeço, né, primeiro o convite da BDF por aqui estar. Eu me recordo, né, ainda estudante de Direito, e os primeiros eventos da BDF, congressos, né, via Gilberto Vilacampo, Ricardo Lobo Torres e tantos outros.
e me recordo até hoje da minha satisfação a vez que o professor Ricardo Torres me convidou para ser membro da BDF. Então, hoje sou conselheiro, estou aqui nesse congresso. É sempre uma enorme satisfação estar aqui e até em alguma medida para uma realização pessoal, profissional, estar numa mesa, mas numa tela tão ilustre como essa, e sabendo também que, embora a gente não consiga ver a audiência, mas sabendo que a audiência também é bastante ilustre. Exposições anteriores, o professor Quest já até avançou um pouco sobre o meu tema, então, se me fosse permitido, eu talvez até cederia meu tempo a ele, que estava explorando tão bem esses temas, mas vamos adentrar aqui nessa questão. A desconsideração da pessoa jurídica em relação a serviços personalíssimos, claro, esse nosso painel, na jurisprudência do Supremo Tribunal Federal. Esse é um tema que pode parecer, numa busca Google, mais simples, mas me parece que ele tem algumas armadilhas. Se nós formos olhar para os recursos ordinários, agravos, via de regra, as decisões todas são de não conhecimento, porque a matéria é matéria de fato, ou seja, a matéria está delineada pelas premissas tomadas no acórdão recorrido, né? E não cabe ao Supremo Tribunal Federal rever essas premissas. Mas, por outro lado, como muito bem destacado, em especial pelo Clécio, nós temos, em sede de controle concentrado, nós temos decisão, a ADC 66, nós temos decisões do Supremo, e com decisões extremamente enfáticas, né, sobre a liberdade da constituição de pessoas jurídicas, né, da prestação de serviços personalíssimos através da constituição de uma pessoa jurídica. Como que a gente dialoga com essas questões e o que, que elas podem significar para a nossa prática, especialmente a prática da advocacia? Ora, me parece que aqui a gente tem que lembrar daquela distinção entre a moldura legal, entre a hipótese de incidência, aquilo que está descrito na norma, e eu não estou nem falando de hipótese de incidência tributária em si, só na norma jurídica, aquela hipótese, se isso acontecer, dar-se essa consequência jurídica. Então, a descrição normativa da realidade e a descrição factual que a decisão faz do que aconteceu para dizer que aplica-se tal ou qual norma. Então, se nós tivermos a decisão de que há uma violação, há um abuso da pessoa jurídica, essa é uma decisão que o Supremo não vai rever, né? Mesmo se a ideologia por trás dessa decisão é que o abuso é todo e qualquer abuso. É muito comum, né? Nós temos aqui uma realidade também descrita muito bem pelo Clécio, mas focado na questão previdenciária, que a raiz do problema talvez seja que nós temos realidades normativas grosseiramente distintas. O Alexandre colocou muito bem na descrição dele, qual é a tributação se eu escolho prestar os serviços como pessoa física, qual é a minha tributação? Se eu monto uma pessoa jurídica, qual é a minha tributação? Se eu consigo colocar essa pessoa jurídica no Simples, qual é a minha tributação ainda? Essa não é uma escolha, escolher como eu vou colocar é uma escolha minha, né? Mas é uma escolha da pessoa. Mas escolher existir esses modelos, escolher qualificar juridicamente os fatos ocorridos com esses efeitos jurídicos de tributação de pessoa física, tributação de lucro presumido, tributação de lucro real, tributação do Simples, essa é uma escolha legislativa, né? E se está lá a moldura legal, por que ela não poderia ser utilizada? Mas vamos, então, aqui começar pelo que eu acho que é talvez a decisão mais importante, né? Ou mais direta em relação a isso, a ADC 66. Na ADC 66, o Supremo
disse textualmente, e o parágrafo 10 do voto da ministra relatora, diz que a norma do artigo 129 da lei 11.196 harmoniza-se com as diretrizes constitucionais, especialmente o inciso 4 do artigo 1º da Constituição da República, pelo qual estabelece a liberdade de iniciativa, situando-a como fundamento da República Federativa do Brasil. E aí fundamenta a constitucionalidade na liberdade econômica e, mais adiante, também na liberdade econômica do artigo 1º e também no artigo 5º e no artigo 170. É interessante a gente verificar que, na sequência do voto, que foi acompanhado pela maioria, não houve razões de decidir diversas nos votos que compuseram a maioria, tem a referência da DPF 324, julgando sobre a terceirização, já foi mencionada aqui pelo Clécio, e diz que no inciso 1 da ementa da DPF 324, a Constituição não impõe a adoção de um modelo de produção específico, não impede o desenvolvimento de estratégias empresariais flexíveis, tampouco veda a terceirização. Mais adiante, nós vamos ter também uma referência a esse mesmo, a um outro acórdão, e no qual nós temos, e esse é um dos pontos que mais me chama a atenção, no recurso extraordinário 958.252, relator ministro Luiz Fux, e que diz que o artigo 5º, inciso 2 da Constituição consagra o princípio da liberdade jurídica, consectário da dignidade da pessoa humana, restando-se disso em sede doutrinária que o princípio da liberdade jurídica exige uma situação de disciplina jurídica na qual se ordena e se proíbe o mínimo possível. É uma citação do Robert Alexis. Qual é o ponto aqui? Me parece que o Supremo, ao fundar a constitucionalidade do artigo 129 na liberdade econômica, ao trazer em outros precedentes a vinculação como um direito fundamental, que a restrição tem que ser mínima, para mim, me diz que o 129 não conferiu nenhum direito, ele só explicitou. Ou seja, que é um direito que eu já tenho diretamente decorrente da Constituição. Então, isso me parece que seja uma primeira questão importante. E a gente lembrar também precedentes mais antigos do Supremo Tribunal Federal. Nós tivemos... desculpe, antes de passar para o precedente mais antigo, um outro precedente mais recente, a ADIM 2246, que julgou improcedente o pedido de declaração de inconstitucionalidade da norma geral antirrevisiva. Tem aquela história que ganhou, mas não levou? Essa é o contrário. Acho que o contribuinte perdeu, mas levou, porque a decisão, na minha leitura do Supremo Tribunal Federal na questão dessa DPF, é que, na verdade, houve uma declaração, foi uma declaração de inconstitucionalidade sem redução de texto, porque o Supremo disse que não era inconstitucional, porque o que está escrito lá é, na verdade, não uma norma que permita aumentar o fato gerador, mas simplesmente evitar a elisão fiscal e não um planejamento fiscal. E tem escrito um parágrafo, vou ler agora, que a norma não proíbe que o contribuinte de buscar, pelas vias legítimas e comportamentos coerentes com a ordem pública, economia fiscal, realizando suas atividades de forma menos onerosa e, assim, deixando de pagar tributos quando não configurado fato gerador cuja ocorrência tenha sido licitamente evitada. Ora, o que, ao meu ver, nós temos aqui? Nós temos o reconhecimento de que a liberdade econômica, dada pela Constituição, me permite organizar a pessoa jurídica prevista lá no 129 da Constituição. Nós temos o Supremo dizendo que é claramente dali que há uma liberdade, que essa liberdade econômica permite a busca da eficiência fiscal, de se recolher menos tributos. Em relação a isso, aí a fala é minha, não é do Supremo Tribunal Federal, a essa visão de que, não, você só buscou economia fiscal. E se isso não é válido, por favor, vamos reescrever tudo o que já foi escrito sobre norma extrafiscal. Porque extrafiscalidade
né, do IPI em especial, o que ela é a não ser tentar moldar o consumo, incentivar e desincentivar a prática do fato gerador pela majoração ou diminuição de alíquota. Então, se não há uma elasticidade do comportamento em relação à resposta da oneração ou não, vamos esquecer tudo que existe sobre esta fiscalidade, porque não dá para se afirmar as duas coisas simultaneamente. É, e também ainda na questão da liberdade econômica, nós temos um precedente mais antigo, deixa, apagou aqui a minha tela, deixa eu ver aqui, a ADIM 3.273 tratava da questão da lei do petróleo, mas nesse acórdão, em alguns trechos, o ministro Eros Grau disse que não é adversa à Constituição a existência ou desenvolvimento de uma atividade econômica sem qualquer propriedade do bem empregado no processo produtivo ou comercial, seja ele concomitantemente detido pelo agente daquela atividade. Disse que, em relação ao monopólio do petróleo, é verdade, mas que não havia uma exigência constitucional, muito pelo contrário, de quem explora a atividade detenha os meios de produção, ou seja, eu posso ter uma empresa sem ativos. Foi exatamente o que o Supremo decidiu ali, todos os ativos são contratados. Nesse todo, vamos agora à terceirização, os ativos podem ser contratados, a mão de obra pode ser também contratada. Nós temos, numa descrição da hipótese constitucional, vamos fazer uma licença poética de que essa expressão possa ser utilizada, né, de um espaço de livre formação da vontade, né, de estruturação jurídica com os tipos que possam ser construídos, inclusive para pagar menos impostos. Porque, me desculpe, se eu posso fazer uma empresa no Simples, se eu posso fazer uma empresa como lucro presumido, eu posso fazer como lucro real, a minha livre escolha, se eu estou naquelas hipóteses em que eu posso fazer de uma forma ou de outra. E eu tenho incentivos tão fortes como nós temos da questão da tributação, por que eu não posso fazer dessa forma? Agora, isto não quer dizer, né, que o papel aceite tudo. Tá? Não quer dizer que nós podemos fazer qualquer coisa. Aqui podemos pegar alguns exemplos, em especial, que o Alexandre trouxe. Então, se você faz, você coloca numa pessoa jurídica, cria uma pessoa jurídica e todos os prestadores de serviços, jogadores de futebol, não vou pegar jogador de futebol porque você tem uma lei específica e você vai colocar os seus operários um pouco mais qualificados, alguém, você constrói uma pessoa jurídica, ele vira sócio daquela pessoa jurídica e você contrata por aquela pessoa jurídica, mas quem manda aquela pessoa jurídica é você. Aí está mais ou menos claro de que a realidade constituída é uma realidade que não é aquela prevista na lei. Está buscando mimetizar, simular a existência de uma realidade quando a realidade é outra. Ora, nós vamos voltar aqui, então, fazendo um paralelo com o passado. Se a gente for ter o caso Grandene, novamente, aquele em que você teve a pessoa jurídica que se dividiu em 5, 10 para emitir nota fiscal pelas diversas pessoas jurídicas, foi assim que foi descrito nos acordos. E a operação, na verdade, as empresas só emitiam nota fiscal, na verdade, porque a operação estava concentrada, e nessa divisão você jogava todo mundo no presumido, que seria melhor do que o lucro real, né? Essa é uma manipulação da verdade, da situação efetivamente ocorrida. A descrição jurídica que você faz dos fatos não corresponde à qualificação jurídica deles. Então, esse é um ponto, porque se a questão chegar nessa forma ao Supremo Tribunal Federal, ela não vai chegar. Né? Então, o importante que me parece aqui que se tira dessa dicotomia do Supremo, de um discurso tão grande pró-liberdade econômica, e nos precedentes que a gente vai olhar, nesses que eu citei aqui, poderíamos achar outros também nesse mesmo sentido.
com maiorias sólidas, e vamos colocar, estão pegando de Supremo com Eros Grau e o Supremo é decisão desse ano, né? Então, é uma evolução histórica que me parece bem condensada. Eu já olhei aqui, cheguei meus 15 minutos, já está chegando para a conclusão, mas vamos acelerar essa conclusão. Agora, as decisões em controle difuso, que são a matéria não é constitucional, ou seja, a matéria esbarra no reexame de matéria de fato, é o quê? É preciso se trabalhar, tanto na esfera administrativa e mais ainda na esfera judicial, de forçar o julgador, se não o second best, o first best, a vencer o processo. Não sendo isso, em que ele explicite qual o discurso que ele entende que é o uso razoável da situação. Se o uso razoável é nenhum, porque jogador de futebol, que é isso, não é atividade, chutar bola não é atividade intelectual, ótimo, aí você tem, né, o discurso se a lei permite esse tipo de atividade. Tele Pelé para a questão desportiva, e claramente você tem um discurso preconceituoso, né, se fosse nessa situação. Mas você vê, não é porque eu tenho o direito reconhecido pelo Supremo que o meu caso vai chegar por lá. O trabalho de qual é o discurso que o tribunal faz acerca do direito, ele precisa ser muito bem detalhado, porque ele se confunde muito com a descrição que ele faz da representação dos fatos. O discurso que o tribunal faz a respeito da representação dos fatos não é matéria de especial nem de extraordinário. Já o discurso que ele faz acerca da moldura legal ou constitucional é sim matéria de especial ou de extraordinário. Eu agradeço a paciência de todos, peço desculpas aqui pelo meu minuto, chegando agora a 2, que excedi o tempo, mais do que o pecado pelo excesso, é porque acaba se roubando o tempo dos demais em alguma outra coisa. O dia continua com 24 horas, eu ocupei um pouco mais do que os 2 minutos. Agradeço a todos, devolvo a palavra à nossa querida presidente, Catarina Gozini. Obrigada, Gustavo. Também mais uma excelente exposição. Ele trouxe ali um resgate, né, da aplicação da norma jurídica, falou um pouquinho do antecedente, do consequente da norma, e trouxe e resgatou todo esse conhecimento que ele tem para o direito tributário, trouxe a liberdade econômica para a constituição da pessoa jurídica, as hipóteses previstas em lei. Fez ali uma comparação também muito interessante dos limites em que o próprio Supremo autoriza dentro da DPF 66 no que diz respeito à possibilidade de constituição das pessoas jurídicas, e também trouxe ali o contrapeso das situações em que ocorrem verdadeiros abusos, né? A gente visualiza ali verdadeiros abusos de se criar diversas pessoas jurídicas pelo simples motivo de fraudar a lei tributária. Então, vamos agora passar para a apresentação do doutor Hugo de Brito Machado II. O professor Hugo de Brito é professor da Universidade Federal do Ceará e da Unicristos, advogado e consultor em matéria tributária. O doutor Hugo de Brito vai falar sobre os conflitos entre o direito tributário, previdenciário e do trabalho. Passo a palavra ao doutor Hugo de Brito. Muito boa tarde a todos. Queria cumprimentar a doutora Catarina Borzino, que preside esta sessão. Queria agradecer a todos os que fazem a BDF, notadamente o comitê organizador do evento, pelo convite que me fizeram. Eu faço esse agradecimento aqui na pessoa do professor Gustavo Brigagão, da Dani Brigagão e também do professor Heleno Torres. Queria agradecê-los a oportunidade de participar aqui desse evento, aprender com os professores que me antecederam, com os debates muito ricos, e dizer que, em relação ao tema, agora colocado para o 6º Congresso Internacional de Direito Financeiro Tributário da ABDF do Rio de Janeiro, esse tema tem direta relação com o tema central do evento, em homenagem à ministra Regina Helena Costa, quem também deixo aqui as minhas homenagens, o meu registro do caráter muito merecido dessa homenagem, pertinente, por ser ela um estudioso do direito tributário, por ser ela alguém que tenta imprimir coerência e integridade à jurisprudência do STF, do STJ, nessa matéria. Mas, relativamente ao tema,
a parte que remanesceu para que eu pudesse tratar, que muito já foi tratado, os professores que me antecederam, eles já adiantaram bastante do que eu iria dizer sobre essa necessária coerência que deve haver, ou a necessidade de se evitar uma incoerência, uma contradição entre o direito tributário, o trabalhista e o previdenciário nesse setor. Muito do que iria dizer já foi adiantado por eles, mas ainda talvez haja alguns pontos que merecem registro. Acho que até para me permitir a oportunidade de falar um pouco também sobre o que eles falaram. Que a realidade é uma só, a realidade que é disciplinada pelo direito do trabalho, pelo direito previdenciário e pelo direito tributário é a mesma. Então, não teria como nós termos uma relação que é uma relação de emprego para fins tributários, o que é uma relação autônoma, de contratação autônoma para fins tributários, mas não é para fins previdenciários ou não é para fins trabalhistas ou vice-versa. Então, a relação é uma só. Se a pessoa foi contratada com subordinação, habitualidade e recebimento de salário, e se entende que quem foi contratado foi a pessoa natural que vai desempenhar esse trabalho e que tem a subordinação pesando sobre sua cabeça, então, nesse caso, é uma relação de emprego para o direito do trabalho e também para o direito tributário, também para o direito previdenciário e assim por diante. Então, a grande questão está, como já foi adiantado nas manifestações anteriores, em que não é o simples fato de se usar a forma de uma pessoa jurídica, porque há uma lei permitindo, abstratamente, não é o simples fato de se usar a pessoa jurídica que vai legitimar aquela contratação como uma contratação de pessoa jurídica, mas também não é o simples fato de se usar a contratação de uma pessoa jurídica que se vai, só por isso, na expressão do professor Gustavo do Amaral, de dizer que abuso é qualquer uso. Então, qualquer uso da pessoa jurídica já seria por si só abusivo, só porque leva a menos pagamento de tributo, só porque leva a menos pagamento de eventualmente encargos trabalhistas, só porque leva eventualmente a menos pagamento de contribuições previdenciárias. Não é só porque é um uso que é abuso. Mas o aspecto que eu queria chamar a atenção em relação ao ponto é o de que a realidade ela é composta de zonas de penumbra, né? A realidade não é dividida em setores, em departamentos, em zonas claramente separadas umas das outras. Sempre existem entre as parcelas da realidade aquelas zonas de penumbra que não se sabe onde começa nem onde terminam, mas que paradoxalmente elas existem. E enquanto eu ouvia os professores Cleucio, Alexandre e Gustavo falarem, eu recordava de um célebre debate que houve entre Sebastian Sola e Renato Carrió na Argentina sobre a rigidez dos conceitos jurídicos. E Carrió dizia que pela linguagem natural as palavras todas têm uma vagueza potencial ineliminável, que só no contexto é que você vai poder saber se o ajuste da palavra àquela realidade é perfeito ou não, mas em tese é impossível fazer um ajuste perfeito prévio daquela palavra a todas as realidades que ela designa. E aí o Carrió usa uma série de exemplos para ilustrar isso. E o Sola escreve um livro para rebater o livro do Carrió, dizendo que o direito usa uma linguagem artificial, tal como a da matemática, e do mesmo jeito que um triângulo é diferente de um retângulo, da mesma forma, uma compra e venda é diferente de uma doação, porque são compostos de conceitos que são artificialmente criados pelo direito e que são rigidamente e milimetricamente precisos. E aí Carrió rebate Soller, escrevendo um livro que, pelo título, já cumpre o seu papel de rebater, porque o título do livro do Soller era As Palavras da Lei. E o livro do Carrió intitulava-se Algumas Palavras sobre as Palavras da Lei. E pelo título a gente já não sabe se ele fala do livro do Soller ou se ele fala das palavras de uma lei qualquer. Já há a evidenciar que só o contexto é que esclarece o que se quer dizer com as palavras. E aí o Carrió usa os seguintes exemplos. Soller fala de distinção entre compra e venda e doação. Quanto o preço tem que ser menor do que o preço de mercado para nós estarmos diante da doação da coisa e não da venda daquela coisa? O quanto o preço pago tem que ser maior, bem maior, do que o preço de mercado daquela coisa, para nós estarmos diante de uma doação de dinheiro e não da venda daquela coisa, da compra daquela coisa. Então, não existe uma zona muito clara que separa a compra e venda da doação, e é isso que leva à criação das situações de possível abuso, de possível abuso de formas, de possível... E é exatamente isso que se dá no caso da contratação de pessoas jurídicas. Há casos em que a pessoa jurídica tem uma conta bancária própria, há casos em que a pessoa jurídica tem um patrimônio próprio, tem mais de um sócio, de fato, atuando em seu nome.
embora todos eles atuem de forma personalíssima, mas eles atuam de forma personalíssima juntos ou em contratos diferentes feitos com a pessoa jurídica. E aqui, para usar a expressão lá que foi utilizada de que pessoa jurídica não usa boné da Nike, foi essa a expressão, não usa boné de patrocinador, não sei se chegaram a dizer o nome do patrocinador, mas a pessoa jurídica também não faz sustentação oral no STJ, ou no STF, ou no CARF, pessoa jurídica não assina parecer, pessoa jurídica não faz cirurgia. Então, por esse raciocínio, pessoa jurídica não poderia fazer coisa nenhuma. E aí, entrando um pouco na palestra do professor Gustavo, há um precedente do Supremo, dentre os vários, além dos vários que ele citou, que são muito mais pertinentes ao tema, mas há um outro que não é tão pertinente ao tema, mas termina sendo, que é o precedente no qual o STF declarou inconstitucional aquela disposição que foi incluída na lei da Seguridade Social, que atribuía responsabilidade solidária a todos os sócios de pessoas jurídicas por débitos dessas pessoas jurídicas com a Seguridade Social. E o STF declarou esse dispositivo inconstitucional, não só por vício formal, não só porque esse dispositivo ele não é veiculado por lei complementar, mas porque ele viola a livre iniciativa econômica e a existência de pessoas jurídicas seria constitucionalmente garantida pela Constituição, porque ela viabiliza mais eficazmente o exercício das atividades econômicas, que são um direito fundamental. Então, a liberdade econômica é um direito fundamental. Então, é um aspecto que é importante ser destacado. Agora, em relação à coerência entre os ramos do direito que foi apontada, ela é importante, como dizia, porque a realidade é uma só. Então, se houve uma contratação de uma pessoa física de forma abusiva, essa contratação ela deve ser desconsiderada para todos os três ramos que foram mencionados, ou para nenhum. Não há possibilidade de se desconsiderar para um deles e não para os outros, embora exista, eventualmente, uma dificuldade pela falta de comunicação das autoridades que fazem o enforcement desses três ramos do direito, Delegacia do Trabalho, Receita Previdenciária, Receita Federal do Brasil, na parte de cobrança de contribuições ou de cobrança de tributos, nem sempre se comunicam. De tributos não, que não sejam de contribuições de seguridade, nem sempre se comunicam. E ainda quando incluímos os municípios, que também às vezes ingressam nessa incoerência, nem sempre existe essa comunicação e pode haver uma dificuldade de se manter essa coerência, mas ela deve ser buscada, porque a realidade é uma só e não tem como ser abusiva para um e não ser para outro. E o que o fisco muitas vezes faz é considerar aquela realidade que mais lhe favorece, que mais lhe interessa. E aí a gente pode citar aqui alguns exemplos. Quando o município considera que o serviço não é personalíssimo para efeito de não dar o tratamento do ISS fixo, mas a Receita Federal considera que o serviço é personalíssimo para o efeito não de desconsiderar a tributação da pessoa jurídica, mas para tributar com um lucro presumido de 32%, não de 8%. Então ficam os dois, um dizendo que tem caráter empresarial e o outro dizendo que não tem, para cada um tirar um pedaço maior daquele contribuinte. Ou o que acontece hoje com os cartórios, que o titular de um cartório tem que fazer um concurso, então não pode ser mais personalíssimo o serviço prestado do que esse. Se ele morrer, o cartório tem que ser aberto uma vaga para um novo concurso para o cartório. A responsabilidade dele é pessoal pelos atos praticados no seu ofício. Ele é tratado como pessoa física por toda a legislação tributária federal, mas pelos municípios ele é tratado como prestador de serviço em empresa, pagando 5% de ISS, dependendo do município, e não ISS fixo. Então é outro exemplo de incoerência. Incoerência interna ao próprio direito tributário, não com o direito do trabalho e com o direito previdenciário, mas interna ao direito tributário, e aí temos outros exemplos também, como o que aconteceu com o Luiz Felipe Scolari, como foi destacado pelo professor Alexandre Evaristo, que essa incoerência foi corrigida pelo CARF, na época ainda Conselho de Contribuintes, que foi a de desconsiderar a contratação da pessoa jurídica para cobrar o imposto de renda de pessoa física do Luiz Felipe Scolari, mas sem abater o que já havia sido pago pela pessoa jurídica. A pessoa jurídica pagou IRPJ, CSL, PIS e COFINS. Isso tudo não foi abatido como determina que seja o parágrafo, determinam os parágrafos do artigo 150 do CTN. O que já foi recolhido no âmbito do lançamento por homologação tem que ser abatido do que se lança de ofício para cobrar eventuais diferenças. E não foi. E qual foi o argumento? O argumento é o mais divertido. Porque eu não sou o Felipão, né? Se eu fosse, eu não teria achado nada divertido o argumento. Mas o argumento foi, não, a pessoa jurídica é outra pessoa. Pessoa jurídica que recolheu IRPJ, CSL, PIS e COFINS, essa aí entra com pedido de repetição do indébito. Eu estou fazendo auto de infração é contra o Felipão, é outro CPF, outra pessoa. Eu não posso compensar o que uma recolheu com o que outro está recolhendo. Mas, pelo amor de Deus, o Felipão está sendo autuado porque se desconsiderou a contratação da pessoa jurídica, porque se desconsiderou a pessoa jurídica. Então, ela é desconsiderada para tributá-lo como pessoa física,
mas ela não é desconsiderada para não abater o que ela já pagou como pessoa jurídica. Então, são essas incoerências que devem ser combatidas. E, para encerrar, eu destaco só mais uma incoerência, que às vezes essa, quem incorre nela são os próprios contribuintes, que é uma incoerência entre o direito do trabalho e o tributário. De que, às vezes, pessoas que não são hipossuficientes, pessoas que não estão enquadradas naquela situação de contratação para driblar as normas trabalhistas, elas são contratadas como pessoas jurídicas e economizam tributos também. Não só quem as contrata economiza, mas elas também economizam. Então, um médico, um cirurgião, um ator, enfim, uma pessoa que seja contratada como pessoa jurídica, um médico de um hospital, um ator de uma rede de televisão, um jornalista de um jornal importante, é contratado como pessoa jurídica, recolhe menos IRPJ, CSL, PIS e COFINS do que recolheria IRPF, se beneficia com isso, à luz do direito tributário, mas depois ajuiza uma reclamação trabalhista, quando encerrado o vínculo com aquela entidade que o contratava, ajuiza uma reclamação trabalhista para se beneficiar da natureza não pessoa jurídica daquela contratação, de uma desconsideração daquela contratação, porque isso o beneficia na esfera trabalhista, embora ele já tenha se beneficiado da redução na esfera tributária. É algo que deve ser verificado para não ser admitido. Teria outros aspectos a mencionar aqui, mas eu gostaria de me situar dentro do limite do tempo. Mais uma vez, eu agradeço a BDF pelo convite, agradeço a professora Catarina pela moderação aqui da tela, da mesa virtual, e fica à disposição aí para os próximos passos do evento. Muitíssimo obrigado. A gente está com um problema que acho que a Catarina caiu aqui a conexão dela, então a gente está sem presidente aqui da mesa. Não sei se teremos espaço para os debates, depois, se há perguntas. Tenho a impressão de que a gente tem... Ah, voltou a nossa presidente, né? Ainda bem. Desculpa, caiu o sinal aqui do Wi-Fi, agora eu consegui resgatar. Eu não sei se eu perdi, acho que eu perdi boa parte da palestra do professor Hugo. Sim, mas eu havia acabado de concluí-la, doutora Catarina. Certo. Bom, enfim, infelizmente perdi uma parte relevante da sua palestra, mas certamente o que eu consegui aproveitar das suas palavras foram muito engrandecedoras e trouxe aí uma interseção, né, entre os ramos do direito previdenciário, tributário e trabalhista. Contou uma história super interessante sobre os livros que foram escritos, um em contraposição ao outro, ainda consegui pegar essa parte. Quero anotar os nomes dos autores, porque fiquei curiosa para ler. Enfim, a gente ainda tem aqui alguns minutinhos, então eu vou abrir para palavras finais, na ordem das apresentações, apenas para as conclusões que entenderem necessárias. Enfim, peço a gentileza do Alexandre voltar com eventuais comentários, enfim, para a gente poder finalizar nosso painel. Com a palavra, Alexandre. Obrigado, Catarina. Agora quem travou foi ele. Travou com um belo sorriso. Acho que chega em algum momento, tem algum... Bom, foi muito bom ouvir as palestras dos demais conselheiros, e pegando um pouquinho até no gancho do professor Hugo, que finalizou a última palestra, no sentido de que a gente tem que tomar muito cuidado, porque quando a gente fala desse fenômeno da prestação de serviços por meio de uma pessoa jurídica, é um fenômeno que envolve diversos tributos, né? Então, na minha apresentação, eu foquei mais na perspectiva da tributação na pessoa jurídica versus tributação da pessoa física na renda, mas também tem o braço previdenciário, da contribuição previdenciária patronal, sobretudo. Há um contencioso bem grande, e no contencioso do previdenciário vai se olhar efetivamente se aquela transação que está sendo chamada de prestação de serviço entre duas pessoas jurídicas possui caráter ou não de prestação de serviço entre duas partes independentes, ou se há, de fato, uma subordinação, a essência de uma subordinação, e aí tem prevalecido
a tributação da contribuição previdenciária. E acho que um outro ponto também, pegando um gancho do professor Gustavo, algumas decisões do CARF no que diz respeito aos desportistas, eu tenho a impressão de que muitas vezes tem um certo preconceito do enquadramento deles como um serviço intelectual de caráter científico, artístico ou cultural. Não que eles coloquem de forma expressa, mas muitas vezes fala, não se enquadra no artigo 129. Por quê? Porque no caso dos desportistas tem lei específica, ponto claro, e estamos falando de direito de imagem. E, de fato, no caso dos desportistas, está se falando de direito de imagem. Todos eles têm a parte, né, os jogadores de futebol, um contrato de trabalho com o clube. Então, o que está se discutindo é só o direito de imagem mesmo. Mas acho que há espaço, inclusive, para a aplicação do 129, na minha opinião. E também, pegando um gancho do Cleusa, só para também mostrar como a importância dessa nossa sinergia, de fato, acho que a pejotização ela foi aceita ali no âmbito do STF. A gente teve a ampliação da terceirização no âmbito da reforma trabalhista, mas ainda que essas figuras hoje sejam permitidas, inclusive a terceirização da atividade fim, sempre a gente vai ter que verificar aquele teste para ver se de fato se trata de uma relação de prestação entre duas partes independentes ou se há uma subordinação. E de fato estamos diante de uma relação de emprego disfarçada. Então esse teste sempre vai depender do caso a caso. Acho que esse ponto é relevante. E dito isso, eu agradeço mais uma vez a todos. Obrigada, Alexandre. Então, vamos passar ao doutor Cleúcio, por favor. Bom, Catarina, eu agradeço aí que essa concessão aí de mais um tempinho para considerações finais, a não ser para, de alguma maneira, reiterar, né, o que eu já tinha falado, eu aproveito até para, já na esteira do que disse o Alexandre neste momento, eu tenho também essa mesma impressão, né? Como eu disse, eu acho que isso tem que ser visto caso a caso, especialmente a questão da terceirização, né? Eventualmente, fraudes, desvios de finalidade acontecerão, e o fato do Supremo Tribunal Federal ter legitimado tanto uma coisa quanto a outra, né? Tanto a pejotização quanto a terceirização, isso não é uma espécie de cheque em branco para que isso não... essas relações se estabeleçam e não possam ser questionadas no caso concreto, né? Agora, o que me parece é que há agora um respaldo, né, por parte do direito positivo e da própria jurisprudência da Suprema Corte. Um ponto que eu só queria destacar, porque acho que ele ficou nas entrelinhas da minha fala inicial, em relação, né, ao tema da pejotização e a terceirização, aquela questão da interconexão, né? Primeiro que pejotização já é uma palavra infeliz, né? Um neologismo, mas infeliz, porque é pejorativo, né? Sem qualquer trocadilho com pejotização, mas é pejorativo, já passa uma má imagem, né? Quando, em verdade, é um instituto legal, agora previsto na legislação, né? Agora, tanto as contratações por intermédio do 129, da Lei 11.196, quanto a terceirização, trazem perdas, né, arrecadatórias. Mas o que eu queria destacar é que, no tocante às perdas com a pejotização, elas não me parecem ser tão impactantes quanto as perdas que viriam com uma terceirização desmedida de atividade fim. Isso acho que é extremamente pernicioso, tanto para as relações de trabalho, em razão do histórico de terceirização que nós temos no país, que é de precarização da mão de obra, e também os efeitos previdenciários que ela pode acarretar. Então, era isso que eu queria destacar, ficou nas entrelinhas do que eu disse. Catarina, novamente agradeço a oportunidade e a todos os organizadores do evento, e a parabenizo você pela condução dos trabalhos, apesar de ter ficado fora um tempinho, né? Mas não foi por sua vontade, e parabenizo também todos os colegas palestrantes pelas brilhantes exposições. Muito obrigado. Muito obrigada, Cleusa. Então, passo a palavra ao Gustavo, doutor Gustavo Amaral, para as considerações finais. O que me parece aqui bastante claro disso é que nós estamos com uma parte fundamental, talvez seja exagerado, mas extremamente relevante da economia nacional, marcado pelo caso a caso. Ou seja, nós temos critérios bastante razoáveis para decidir o caso? Temos.
mas nós temos critérios minimamente seguros para decidir a estruturação do negócio lá de trás, lá do zero? Tá? Vamos fazer o checklist. Eu vou estruturar dessa forma, vou contratar dessa forma. Quais são os meus riscos? Ah, mas você precisa ter a prova disso. Tá, vou guardar essa prova por 5 anos, por não sei o que lá. Aí tem o Ministério do Trabalho. Né? Desculpe, se a gente olha da questão dessas, parece anedota, né? Parece que é algo feito como uma caricatura para dizer que o Brasil não é um lugar sério, essas coisas. Então, o que nós temos dentro disso? É uma evolução, as decisões do Supremo são recentes. Qual seria depois o próximo capítulo? Uma inovação legislativa? Eu não sei, acho que lei é sempre muito complicada, cada lei nova que aparece são novas discussões que tem, qual é o texto que ela vai ter. Você sabe, fazer anteprojeto não é difícil, já fiz alguns. Agora você sabe o que vai sair de lá e depois o que vai ser interpretado de lá, mas acho que a gente tem um espaço, né? Seria muito interessante para a Receita Federal, para o Ministério do Trabalho, fazer um manual de orientação. Quais são os critérios? Olha, então eu vou desconsiderar se é abuso? O que seria para fazer abuso? Ou seja, ter uma grande publicidade, publicidade, lógico, é anúncio, né? Mas bastante claro, olha, na visão da Receita Federal, né, a fiscalização para esses serviços deve atentar para esses critérios, nesses casos vai fazer, outros não vai fazer. Ministério do Trabalho, a mesma coisa. Se quiserem fazer, eu nem sei se é uma portaria conjunta ou alguma coisa que seja, mas que alguém consiga saber, poxa, eu posso me estruturar em pessoa jurídica? Sim ou não? Ah, sou um médico, faz assim, posso fazer como pessoa jurídica? Posso ou não posso? Qual é o meu risco? Tá? Olha, vou olhar e vou ter um critério, sem ser simplesmente, olha, o risco é o que vou consultar, né? Vou logo ao máximo, né? Tenho budget para isso, vou ao doutor Hugo de Brito II fazer, tem um parecer dele. Mas é o parecer dele. Não, é ótimo, dali, quem ousa divergir dele. Mas pode. Se o fiscal escrever lá, não, o fiscal escreveu. O fiscal escreveu contra, discorda da decisão do Supremo. Vai ser mais fácil derrubar. Mas ele escreve. Não, por incrível que pareça, o manual, a orientação é mais cogente, porque pode dar problema funcional para ele, do que a decisão vinculante do Supremo Tribunal Federal. Então, a questão não é... E a gente tem uma frase famosa do ex-ministro da Fazenda, na época ministro, em que ele disse que no Brasil até o passado é imprevisível. A gente tem uma mania de querer decidir o passado, recuperar a receita do passado. Esquece, o bem comum está no futuro, o bem comum está no amanhã, o passado já passou. O bem comum está em geração de emprego, renda, bens e serviços amanhã. Porque é isso que vai pagar o nosso almoço, em seguida que vai pagar o almoço do servidor público, porque vem a arrecadação. Esse é o bem comum, é a roda girando. E a gente precisa ter segurança e previsibilidade. E essa mesa, acho que uma das conclusões que a gente pode ter é que segurança e previsibilidade são duas coisas que ainda estão a ser conquistadas nesse tema. E talvez a própria administração possa fazer isso, para que venha uma sugestão que me ocorreu. Agradeço e, mais uma vez, estou roubando o tempo dos outros, né? Devolvo a palavra à nossa presidente. Muito obrigada, Gustavo. Passa a palavra agora ao doutor Hugo de Brito II. Muito obrigado, doutora Catarina. Eu encerro a minha participação só reiterando o que dizia na minha fala, que todo o problema vai estar em cada situação concreta, porque esses conceitos, o conceito de se existe uma pessoa jurídica, se o contrato foi feito com subordinação em relação a uma pessoa natural, todos esses conceitos eles envolvem essa aura de indeterminação e de vagueza. E é isso que traz essa insegurança a que o Gustavo se refere, que realmente não tem parecer que possa tirar essa insegurança de interpretar esses termos. Seria como se nós quiséssemos definir normativamente o que é um careca, quantos fios de cabelo uma pessoa precisa ter ou quantos fios de cabelo a pessoa precisa não ter para ser careca ou não ser careca. E aí queremos uma definição milimétrica que se faltar um fio, aí já é careca. Se não falta, a pessoa já passa a não ser careca. E a demonstração disso foi um livro que foi organizado pelo Douglas Yamashita, Planejamento Tributário à Luz da Jurisprudência,
em que ele pegou dois casos, um deles é o do Felipão, do Luiz Felipe Scolari, e ele chamou vários autores diferentes para comentarem aquele caso. E a maior surpresa do livro foi a de que autores que tinham pensamentos diferentes sobre o planejamento tributário, esse livro foi escrito há muitos anos, então na época ainda havia uma divisão muito nítida na doutrina e vários doutrinadores que se posicionavam contra a lei complementar 104, o parágrafo do artigo 116, outros que se posicionavam a favor, tinham as várias posições e quase todos eles, apesar de contrários em tese, eles convergiram quando da interpretação do caso. Quando eles achavam que o caso não poderia ser desconsiderado, é porque um dizia, não, nesse caso para mim não há fraude. Aí o outro, ah, nesse caso aqui há fraude, mas é porque na minha opinião, no caso de fraude não pode ser desconsiderado, no caso, só no caso de simulação, ou no caso de fraude à lei não pode. Enfim, no exame do fato, eles terminavam convergindo muito mais do que no exame abstrato. Talvez essa seja uma indicação de por que essa insegurança, ela talvez demande mesmo, como o doutor Gustavo disse, que a Receita Federal, em vez de falar de aspectos normativos, fala de aspectos factuais. Quais são os requisitos de fato que o negócio deve atentar para não ser considerado, ou não ser desconsiderado, na verdade. Mas eu agradeço mais uma vez a oportunidade, o convite, e parabenizo todos os palestrantes que me antecederam pelas suas magníficas exposições. Muito obrigado. Muito obrigada, professor Hugo. Então, podemos encerrar agora o nosso painel. Uma pena estar encerrando esse painel, fiquei muito feliz em poder presenciar, estou aqui como espectadora privilegiada das exposições de todos vocês. Parabenizar não só pelo conteúdo, mas também pela precisão no tempo em que foram cumpridas as exposições. Eu acho que somos aqui um dos primeiros painéis que estamos encerrando com pontualidade, né? Fico muito, muito grata também pela companhia de todos vocês, do Alexandre, do Clécio, do Gustavo e do professor Hugo de Brito. Então, dou por encerrada nosso painel. Obrigada, boa tarde. Boa tarde.